Olá, amigos. Estamos no ar novamente com mais um programa da série Admirável Mundo Novo. E olhe, justamente, o Admirável Mundo Novo está sendo devassado com a ajuda do meu particular amigo Adilton Lobo, fundador e presidente da Confraria dos Lobos, que é uma organização de pessoas que gostam de longas viagens de motocicleta. É um costume que aos pouquinhos está se instalando em muitas cidades aqui no nosso território nacional, porque uma coisa é andar de motocicleta pela cidade, para cima e para baixo, e outra coisa é fazer um turismo responsável, seguro e cheio de possibilidades de aventuras, utilizando motocicletas de boa capacidade de cilindrada, porque uma bicicletinha motor não dá para fazer as coisas que eles fazem. Então, este é o terceiro programa da série de viagens que o nosso amigo Adilton Lobo andou fazendo lá pelos lados do Peru. Hoje ele vai comentar uma outra aventura que ele fez na região de Uros. E aí vocês vão dizer, ué, e o que é que isso vai nos trazer de novidades? Novidades indescritíveis. Vamos falar com quem sabe, com quem já esteve lá. Adilton, mais uma vez, bem-vindo ao programa e conte-nos as suas aventuras acompanhado da sua fiel esposa e escudeira. É verdade. Então, olha, a tua esposa, quando te conheceu, ela já, eu tenho certeza que ela nem imaginava que a vida dela ia dar uma guinada da forma que guinou, que você a iniciou em alguma coisa que hoje eu sei que é uma verdadeira cachaça para ela. Ela não sabia o que esperava, já. Não sabia. Eu acho que se soubesse, tinha pensado duas vezes. Mas ela mostrou que ela é valente, é, ela não te me deixa acompanha mesmo, né? É verdade, é bem isso. Então tá bom. Bom, então, mais uma vez agradecer ao Jaime por dar esse espaço para que nós possamos divulgar esse tipo de ação. E como o Jaime muito bem falou, é um motociclismo consciente, seguro, é um motociclismo voltado para a cultura, para a gastronomia, né? E sempre Sim. em locais fora do comum. Essa é a nossa característica. Uma outra característica nossa, Jaime, eu gostaria de deixar frisado, é que nós fazemos questão de sair de Florianópolis de motocicleta e voltar para Florianópolis de motocicleta. Esse negócio de mandar a moto de navio, de avião e pegar lá no aeroporto, passeio por lá e depois... Não, isso não é a nossa característica. Eu gosto de sair da minha garagem e voltar para a minha garagem de motocicleta. Olha, eu acho que isso é bom porque na volta você vai repisando tudo aquilo que você aprendeu na ida. Eu venho achando as pegadas de volta, né? Exato, e vai apagando as pegadas, né? Muito isso bem. Isso mesmo. Então hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a cidade de Puno, né, que também fica na região Inca, no Peru. E mais especificamente sobre a ilha de Uros, né? É uma ilha civilizada por uma tribo, que a característica dela era viver em ilhas flutuantes, ilhas construídas em cima do lago Titicaca. Ilhas artificiais. Artificiais. Mas com um material Sim, da natureza, região. Né? É um junco chamado totora. Vamos falar sobre isso na sequência. Então eu vou pedir para o nosso pessoal da produção colocar uma foto do Vale de Ayaviri. É uma foto que aparece eu separei essa foto para mostrar que a nossa travessia nesse vale, nós já chegamos ali com o pé direito, né? Havia uma tempestade muito forte e que despejou granizo na rodovia. Eu vou pedir para o pessoal colocar a foto, a seguinte, esta, a foto onde nós vínhamos passando e o gelo estava acumulado no telhado das casas, nos pastos, nos acostamentos, né? E por sorte, Jaime, talvez uns 20 minutos, 30 minutos, à nossa frente a tempestade ia acontecendo e nós íamos passando nesse reboque.
e frio intenso, lógico, né, esse gelo começa a soltar o frio no ar, e tivemos que nos agasalhar muito bem. Esse é o Vale de Ayaviri, que precede a cidade de Puno. Tudo bem. Essa aí é uma foto da cidade, né, uma panorâmica da cidade. Ali ao fundo, o Lago Titicaca, né, que é o lago mais alto do mundo. Né? Ele está localizado a 3.820 metros de altitude, Jaime. E aqui pela foto, puxa, é um lago amplo. Ele é amplo. Ele tem cerca de 8.300 quilômetros quadrados. Caramba! Uma medição que eu localizei diz que ele tem 164 quilômetros de comprimento por 64 quilômetros de largura. É, né? Quase um pequeno mar. É um pequeno mar. Inclusive, ele chega à profundidade máxima de 280 metros de profundidade. A profundidade média dele está em torno de 150 metros, mas com alguns pontos chegando a 280 metros de profundidade. Vamos na sequência das nossas fotos. Isso aí deve ter sido uma... Quer dizer, ele foi formado em algum momento da história, mas antes da água cobrir, ele devia de ser uma tremenda de uma depressão. E será que não caiu nenhum meteoro lá que fez essa... É uma teoria, né? Uma observação, né? Uma teoria, né? O que se coloca é que quando as placas rochosas trabalharam, que levaram, que formaram os Andes, né? A água que havia, alguns locais até fundo de mar, né? Escorreu. Pode até ter sido porque nós visitamos a cidade de Maras, onde existem salinas, brota água salgada em fontes de água, e numa cidade é o quê? É uma distância de uns 300 quilômetros de distância de Puno. Né? E eles extraem esse sal, fazem bacias, deixam essa água secando ali, né? E no final sobra um sal marinho. Olha que interessante. Muito interessante. Bom, de alguma maneira, lógico, mutatis mutandis, mas aqui em Vila Velha, no Paraná, você anda lá pelo parque e você ainda encontra conchinhas, né? Exatamente. Há milhares ou milhões de anos atrás, aquilo, Vila Velha, que fica quase a 900 metros de altura em relação ao nível do mar, era fundo do mar. Pois é. Então você vê que as placas tectônicas realmente elas costumam subir e descer. Exatamente. Bom, na cidade de Puno, nos hospedamos e coisa e tal, aí é só para nós termos uma ideia da cidade, do tipo de população que vive na parte do entorno da cidade, né? Uhum. Vamos lá. A impressão que dá à primeira vista é que é uma favela. A primeira impressão que nós tivemos ao chegar, eu até disse, comentei com a Edna, né? É a favela do Alemão em tamanho grande. Realmente parece isso. Aí é o centro da cidade, eu trouxe essa foto para mostrar, todas essas cidades de colonização, que depois foram colonizadas espanholas, por espanhóis, né? Elas têm a Praça de Armas, né? Então tem uma igreja, que é o símbolo da religiosidade, um quartel, que é o símbolo da força, e a parte administrativa da cidade, na prefeitura. Que é a parte política. Parte política, exatamente. Os três poderes antigos. Perfeito. E um grande largo no centro, que é para reuniões ou coisa parecida. Que na Espanha eles chamam de Plaza Mayor. Plaza Mayor, exatamente. É isso aí. Costumes, costumes. Costumes. É interessante. Então, esse é o lembra até uma paisagem mexicana, porque o tipo de construção da igreja lembra as igrejas. É o mesmo, exatamente. Mesma coisa. Bom, esse seria, então, nós compramos lá um passeio. É lógico que a visita ao Lago Titicaca, ele é feito por embarcações. Nós pegamos aí uma lancha de médio porte, vamos dizer assim, e navegamos em torno de 30 minutos até o local onde essas ilhas se encontram. Né? Essa é uma nativa da cidade, né? Fotografamos para mostrar. Enfim, aí nós já no barco, e essa é a entrada, existe uma espécie de um canal, né? Que leva para o espaço existente entre esses juncos, né? Porque tem um local do lago onde esse junco, totora, cresce,
né? Então, e o barco vem e passa como se fosse um canal de acesso, né? Então, aí nós no barco e entrando no... Essa vegetação na margem são juncos? São juncos. São juncos. Né? Puxa, é um... É, eles fazem tudo com esse... com essa espécie de junco, né? Eles fazem desde artesanatos a, inclusive, alimento. Eles se alimentam com esse junco. Caramba. Né? Esse é um canal de acesso. É interessante. E aí sim, então você, aí tem a foto de uma das ilhas, né? São 62 ilhas hoje, né? Essas ilhas, elas são, a construção delas, ela é muito, muito característica. Eles cortam um pedaço desse junco, esse, né, desse vegetal, em torno de 1 metro de volume, né, de volume cúbico. Né? Então cortam e vão unindo, e aí deslocam esse pedaço até onde interessa, e vão unindo com cordas, com pedras, com estacas fincadas, esses pedaços de junco. E formam aquele material que boia. Esse material é estaqueado no fundo do lago, para evitar que aquilo vá lá dentro e suma, né? Então, e por cima desse material que boia, eles cortam o totora, que é a parte de cima do vegetal, e vão colocando no chão. Notem que esse chão aí já está sequinho. Né? Então, à medida que aquilo ali seca e que sedimenta, eles vão lá, cortam mais um pouco e vão colocando em cima e fazendo este solo. E aí em cima são construídas casas e que essa tribo reside. Diz a lenda que os incas nasceram no lago e que os urus foram os que deram origem à civilização inca. Há uma lenda que diz... Que a civilização inca, ela é originária do lago Titicaca. E aí nós vamos ver diversas lendas de outros segmentos que falam, né, que a vida sempre começa na água e que a água é o elemento da natureza capaz de produzir vida. Então talvez venha daí. Esse cidadão dá uma aula, mostra como é que se corta, como é que se faz né, a ilha flutuante. E Jaime, algumas peculiaridades. Há uma ilha dessa que é uma escola, há uma ilha dessa que é banheiro, as outras ilhas, né, não é que cada um tem um banheiro próprio, não, tem uma ilha dessa que é destinada a ser banheiro. E tem uma que é o depósito de comida, de artesanatos, é um depósito central que eles têm ali. Né? E as outras ilhas são moradia. Dizer, famílias, são moradia, e cada uma tem uma espécie de um governador, uma pessoa que toma conta, um prefeito daquela ilha ali. Já, né? Viu? Exatamente. E esse daí foi a pessoa que nos recebeu e se identificou como responsável por aquela ilha. Né? Essa ilha dura em média 40 anos. Depois disso ela vai se deteriorando, então ela é abandonada, jogada fora, e outra ilha começa a ser construída, né, com uma parte mais moderna para que dure mais. Este é um dos barcos utilizados pelos urus, né, na navegação ali no lago Titicaca. Né? Também tudo de junco, né? Tudo com esse junco. Da mesma forma, se nós formos olhar, Jaime, o desenho desse barco lembra muito acho que são japoneses, que fazem barcos com arroz, com aquele material do arroz, né, uma folha parecida com isso. E nota que o desenho, a amarração, também é trançada, né, nos mesmos moldes que nós vemos lá no outro lado do mundo. Né? Muito interessante. São barcos seguros, cada família tem o seu. Né? Então, nos chamou bastante atenção. Nós fizemos um passeio num barco desse também. Aí é uma foto dos nativos, né, para que nós tenhamos ideia, né, do pessoal que vive lá. Muitos deles hoje têm como vamos dizer assim, a principal atividade seria extração, pesca, né?
Eles também utilizam muito a tal da batata, aquela, nas periferias do lago ali, tem a plantação de batata e milho, né? Que eles secam e utilizam lá no centro da ilha, né? Sim. No lago Titicaca tem duas ilhas naturais, né? Que são abertas à visitação também, mas nós, como estávamos com o tempo, né, contado, fizemos só o passeio na ilha de Ouros e deixamos essas duas outras ilhas como motivo para nós voltarmos nessa cidade. Essa é Então. mais uma foto nossa com os habitantes das ilhas. Eles são de uma receptividade, Jaime, assim, incrível, afáveis, amáveis, faz questão de levar você dentro da casa. E eles querem que você vista as roupas que eles utilizam para tirar fotos, né? É bem coisa da cultura do índio, né? Ser dessa forma afável e receber bem as pessoas, né? Olha, É muito, muito bacana. os índios têm muito que ensinar aos civilizados. Muitos, muito. Aí mais uma foto de uma outra ilha que nós tivemos. Cada ilha tem a sua característica. Então nessa ilha aí nós fomos para comer uma espécie de um peixe parecido com truta que tem ali pelo lago também, né? E tem um restaurante ali, as pessoas fazem e pescam fresquinho e servem ali na hora, né? Enfim, é uma lição de receptividade, uma lição de fraternidade. Né, que nós recebemos desse pessoal lá. Se é voltado para o turismo, se isso não nos interessa. Fato é que o perfil deles é ser amigável, é ser muito receptivo. E é outra coisa, né? Adoram brasileiros. É Oh, bem isso. mas quem não adora os brasileiros, Olha, né? é verdade. Bom, essa é mais uma foto de uma outra ilha que nós visitamos também, Essa, eu mas vejo com que as essa mesmas daí tem até um características. portal. É, cada uma tem uma característica. Tem uma lá que tem um observatório em formato de uma gaivota. Então você vai no observatório, tem uma gaivota em volta, né? Essa daí tem esse portal. Então cada governador tenta criar um Um perfil diferencial. diferenciado Muito bom, naquela. muito bom. Interessante que a gente vê que o chão é todo mesmo de junco, não tem. É todo. Muito interessante. Isto aqui já é a É uma cidade foto da saída novamente. da cidade de Porto. Bom, muito bem. Jaime, um fato que nos chamou a atenção é justamente porque essa região, ela é toda envolvida em lendas e em misticismo, em alguma. Sempre tem alguém para contar uma história, né? Uma lenda, uma coisa bonita assim. E logo que nós retornamos desse passeio, então conversamos com as pessoas ali, enfim. Alguém nos disse que havia sido encontrado um templo inca submerso no lago Titicaca. Bom, Opa. enfim, foi um insight que tivemos, e aí na volta começamos a pesquisar, coisa e tal, e realmente uma equipe de mergulhadores, arqueólogos, mergulhadores, pessoas são especializadas nesse tipo de arqueologia submarina. Inclusive nessa equipe tem uma brasileira, se não me falha a memória, um italiano, um grupo de italianos e bolivianos, fazem parte dessa equipe. Enfim, num desses mergulhos exploratórios, localizaram um templo, né, que tem em torno, o tamanho dele é em torno de um campo e meio de futebol, né, construído em três níveis diferentes, né, e 100% submerso no lago, né, mas esse trabalho de exploração tem sido muito difícil, porque é por causa da altitude onde está o lago, até o mergulho tem que ser muito bem calculado, né, porque a embolia fica muito mais provável no retorno, de acordo com a pressão do ar, né. E está muito profundo esse templo? Em torno de 200, não, de 28 metros de profundidade, né? Mas note, esses 28 metros de profundidade, a pressão da altitude repercute, Corresponde né, talvez aí umas 6, 7 vezes mais
por causa da pressão atmosférica. Nossa, então os tanques de oxigênio deles devem ter uma mistura, né, com gases que compensam essa... E como esse, o mergulho nesse lago é muito moderno, tá muito, há pouco tempo que o pessoal tem feito isso, né? Tem pouca tecnologia desenvolvida e pouco know-how desenvolvido, né, nesse caso. Para se ter uma ideia, uma das preocupações dessa equipe era com acidentes, obviamente, né? E num acidente naquela região, com um dos mergulhadores, o ponto mais próximo que estava preparado para salvamento era São Paulo. Nenhuma região próxima ali tem tecnologia ou equipamentos apropriados para fazer um salvamento. Aí é quase suicídio. Então você vê que eles têm um nível de planejamento altíssimo, né? Uma preocupação muito grande com a segurança dos mergulhadores, e aí essa exploração tem sido lenta, até esse é um dos fatores que tem sido motivo desse atraso. Inclusive o lago, ele é muito turvo, né? Eu pesquisei algumas fotos na internet e algumas fotos que aparecem não são de uma boa qualidade, não aparece muito bem o templo em si. Olha, impressionante. E também a gente pensa, bom, ninguém em sã consciência iria construir um templo para ficar debaixo d'água. Teoricamente, esse templo deve ser bastante antigo, para ter, na época em que ele foi construído, ter ficado a nível do solo. E com o tempo algum evento geológico aconteceu que afundou o templo. Bom, quantos anos terá esse templo? É verdade. E também, se os Urus são a origem da civilização Inca, então veja, isso daí data lá de 1200 anos depois de Cristo ou coisa parecida. Nossa Senhora. Porque nós temos muitas informações da época pré-colombiana, né? Mas eles existem há muito mais tempo. Esse templo, Jaime, dos textos que foram lidos, inclusive ao lado desse templo tem uma espécie de um acesso, uma rua, e é que submergiu junto com ele, e o que se, a teoria que mais aparece ali, é que esse lago não era tão profundo, na época em que o templo foi construído. Então ele deve ter sido construído a uma margem do lago, tanto que essa rua dava acesso da margem até o templo, né? E aí, por alguma chuva torrencial, algum volume muito grandioso de água, né, o lago ganhou, né, profundidade e acabou enchendo e submergiu o templo. Temos um exemplo em Santa Catarina, né, acho que é Itá, a cidade onde havia um templo, uma igreja, né? E aí quando foi construída uma barragem, né? E aí submergiu uma cidade inteira, né? Hoje aparece lá a parte isso mais aconteceu alta no Rio de Janeiro. Eu me lembro que uma ocasião fui fazer uma exploração, houve uma seca muito grande lá no reservatório de Ribeirão das Lajes, né? E apareceu uma cidade do tempo colonial, chamava-se São João Marcos, e era caminho que ia dar lá em Paraty, né, no litoral lá do Rio de Janeiro. E quando eu cheguei nessa cidade também, as casas eram todas de pedra, paredes dessa espessura, né? E os telhados, não tinha telhado, só sobraram as paredes, a gente viu os cômodos lá e tudo, como uma cidade perdida. Certo. E tudo calçado, coisa e tal, muito bem feito. Mas também, baixou o nível, apareceu a cidade. Aí o Ribeirão das Lajes aumentou o nível. Pronto, a cidade está submersa até hoje. E, Jaime, uma coisa, um outro fato, né, que nos chamou a atenção, que essa a civilização dos Urus ali, né, que característica daquele local, foi mais uma das civilizações incas que desapareceram, que sumiram. Durante um certo tempo, né, esse pessoal esteve desaparecido. Dizem os relatos, né, alguma coisa entre o século, entre
1200 e eles vieram a reaparecer, sei lá, em 1400 e pouco, quando se tem novos relatos da civilização Inca. É mais uma dos segredos dessa grande civilização, que aí eles viviam naquela cidade, era uma cidade promissora e grande, de repente sumiram. Né? Uhum. E aí apareceram alguns remanescentes, retornaram e voltaram a construir as ilhas e continuaram a tradição. Da mesma forma que aconteceu com os habitantes da cidade de Machu Picchu. Num determinado momento, Machu Picchu perdeu o porquê de existir e a cidade foi esvaziada. Foi esvaziada. Olha, bom, amigos, puxa, estamos no fim do programa de novo, mas se consolem, ainda tem mais um programa da nossa série. Porque as aventuras do Adilton, se a gente fosse levar a tempo real na TV, nós temos uma semana aqui, 24 horas por dia, para conversar. Mas a gente vai aos pouquinhos, né? Roma não se fez num dia. Portanto, já marcamos para a semana que vem novo encontro para continuar ouvindo as aventuras do casal Maravilha, Adilton e Edna. Uma ótima semana para vocês, que vocês tenham crescido na vontade de seguir os passos aí do nosso amigo Adilton e entrem em contato com ele, aí está o site que vocês podem explorar e com endereço e tudo para vocês perguntarem pessoalmente suas dúvidas, ok? Meu cordial abraço e lembre-se, semana que vem temos outro programa. Até lá!